Sendo que na cidade de Barra do Garças é um trabalho com a Polícia Civil, a Polícia Militar, a Polícia Federal e também várias outras unidades do nosso município de várias apreensões de droga. E é uma semana que é contra as drogas no nosso município, enfim, no Brasil inteiro. Vocês dão uma olhada aqui nesse momento, a polícia, várias pessoas, várias polícias geral estão aqui presentes também para fazer esse belíssimo trabalho aqui no nosso município. E o delegado da Polícia Federal e também o delegado da Civil da cidade, o pessoal da Vigilância Sanitária, falou mais na nossa reportagem. É muito importante que se diga isso, é um trabalho conjunto de toda e atuação efetiva de todas as polícias de Barra do Garças e região, desde as polícias que aqui se encontram presentes, polícias judiciárias e investigativas, Polícia Federal, Polícia Civil e também Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal e todas as outras forças que somam esforços, né, nesse momento tão importante. A semana é uma semana alusiva como repressão e combate às drogas, que antecede o dia 26 de junho, uma data estabelecida pela ONU mundialmente e dedicado sobretudo a um momento de reflexão. É um momento simbólico, mas também um ato legal, jurídico, necessário por imposição à destruição desse material que é apreendido, né, ao longo desse ano de 2020. No que diz respeito aos números, importante ressaltar, cada vez mais esses números vêm aumentando em quantidade de apreensão. No que diz respeito a 2020, foram 38 mil quilos de cocaína apreendidas no Brasil e 202 mil quilos de maconha apreendido, né? Números nunca antes vistos. E justo por isso, as polícias investigativas vêm se reorientando com novas diretrizes, buscando, sobretudo, uma atuação mais efetiva no sentido de descapitalização, no sentido de combate à lavagem de capitais e captura dos verdadeiros líderes dessas organizações criminosas, numa vez que, de fato, esse vai se mostrar um trabalho efetivo, é um trabalho que as polícias investigativas fazem com uma maior profundidade, demandam bastante tempo para isso e que, de fato, se mostra com uma efetividade maior. Esse é um ato simbólico promovido pelas forças de segurança e é fruto da apreensão do semestre aí de todas as polícias, né, apesar de ser as judiciárias que fazem a cautela desse entorpecente, todas as polícias, todo o departamento, a estrutura de segurança pública é responsável por essa apreensão. Quase meia tonelada de droga, entre maconha, cocaína, pasta base e outras drogas sintéticas que estão sendo queimadas aqui. Participação importante da Politec, a perícia técnica aqui. Todas essas drogas, são emitidos laudos de constatações para saber se realmente eram positivos, se eram substâncias alucinógenas, consideradas entorpecentes pela legislação vigente, e a Vigilância Sanitária fazendo todo acompanhamento desse descarte de forma correta, né, para não trazer transtornos ambientais e também prejudiciais à saúde. Então é um esforço e é uma prática que será constante esse trabalho integrado entre a Polícia Civil e Polícia Federal. O papel da Politec é realizar as análises de todos os materiais que foram apreendidos, né? Retirando alíquotas para verificação da origem da substância, do tipo de entorpecente que está se colocado ali, se ela é de origem natural ou se é de origem artificial. E todos esses exames são emitidos laudos técnicos, onde é constatada a quantidade, o tipo e, quando possível, um indicativo de origem, né? Então a Politec trabalha nesse sistema de reatividade a todas as ações das polícias aqui colocadas, em especial a Polícia Judiciária Civil. Na verdade, é uma honra para nós estarmos aqui acompanhando o trabalho das polícias e vendo como está sendo a incineração e o descarte dessa grande quantidade de drogas na nossa região. Ficamos muito mais tranquilos em saber que a gente está sendo defendidos e protegidos por todas essas forças policiais e investigativas, fazendo esse ótimo trabalho na nossa cidade. Que nesse momento, a droga está chegando aqui, o pessoal da Polícia Federal, a Polícia Civil também,
Você está vendo pela imagem do meu amigo David, nesse momento aqui. Está toda aqui uma parceria, tá? Uma parceria Polícia Civil, a Polícia Federal, todos aqui. Aqui na cidade de Barra do Garça mesmo. Muita gente, pessoal da Vigilância Sanitária também está aqui presente. O delegado da Polícia Civil está aqui presente. Todo mundo fazendo esse trabalho aqui na cidade de Barra do Garça.